Ok. Então eu vou me Já vai? Tem um bocadinho abaixo, por favor. Ele desce mal não aqui direito também. Não, eu tenho que descer lá. Não posso travar ali, se eu travo ali, foda-se. Olha, olha, olha. Devagar, trava devagar, pá. Quem vai fazer esse lavar? Mas é que eu vim com a fé de Deus para ir abaixo, ele não. Deus pode abandonar-me ali. Olha, olha, olha. Oh, vá, devagar, caralho. É que eu levo contigo e isto não é leve. Oh, é para cima que ele está a ir.
lá, estás a tua estorbar, caralho, quero ver. Aqui já, pô, vai aqui. Oi, vai só a primeirinha, tá? Vai, olha. Olha aqui a traseira. Isso, eu sei, não bate mais. Olha, ver. Tens de apontar aqui, com, parando ali a moto, mas só leva essa moto para cima. Hã? Assim, à direita.